troféus, cerimonialista e uma plateia atenta. Tudo isso para conhecer os premiados da terceira Mostra de Ciência, Extensão e Tecnologia da Unisc. O evento tem o objetivo de divulgar e estimular a produção acadêmica dos estudantes. Dos 469 trabalhos aprovados, 18 foram premiados em 4 categorias. A Jennifer foi agraciada em ensino, com o trabalho sobre conhecimento das mães, sobre a realização e a importância do teste da linguinha. O frênulo, se ele não tá bem posicionado, ele pode impedir a amamentação do bebê, ele pode impedir a fala, pode atrapalhar na fala, na deglutição. Então a gente fez esse trabalho para daí ver sobre o conhecimento das mães da maternidade do Hospital Santa Cruz. A gente fez a pesquisa com 128 mães para ver o que elas sabiam sobre o frênulo lingual e sobre o teste da linguinha. Qual foi o resultado disso? O resultado foi que a maioria das mães desconheciam do teste da linguinha. A gente não tem certeza se foi aplicado ou não o teste da linguinha. O teste da linguinha é obrigatório por lei desde 2014, a realização dele. Só que como a gente fez com as mães, a gente não fez com a equipe de saúde, com os enfermeiros e médicos do hospital, a gente não tem certeza se foi aplicado ou não. Na extensão, a Natália e a Thaís foram premiadas com o trabalho de avaliação da frequência de atividade física por crianças atendidas entre março e junho do ano passado. Através do ambulatório Vida Leve, né? A gente analisou as crianças que são atendidas lá. E aí a gente analisou tanto no... A gente pegou 10 crianças, né? Tanto masculino quanto feminino. E a gente analisou nos meses de março, que é no verão, e em junho no inverno. Para ver a frequência, se diminuía a frequência no inverno. E daí a gente viu mesmo que realmente no inverno diminuiu bastante. Nas consultas com as crianças a gente fala bastante sobre atividade física, porque a gente é da nutrição, mas... Só com a alimentação não funciona, né? A alimentação é muito importante sim, mas a gente também precisa da atividade física. Então, por mais que às vezes o paciente relata que ele não está fazendo atividade física, a gente reforça o quanto isso é importante, né? A importância do planejamento para avaliação de políticas públicas foi o trabalho do Davi, acadêmico de Direito, agraciado com o prêmio em pesquisa. A gente tem que ver que a política pública ela é feita por um gestor, ou deveria ser por um gestor que tem a intenção de realizar direitos fundamentais. E me parece que muitas vezes o gestor nem tem essa intenção de realizar direitos fundamentais, sabe? Então me parece que, no geral, a gente se encontra bastante longe ainda do cenário ideal. Quanto representa esse prêmio para ti? Muito, muito. Eu sou bolsista de iniciação científica desde 2019. A professora Carolina apostou em mim, fiz a seleção, passei, né? Fui bolsista dela por todos esses anos. Agora estou encerrando esse ciclo e sou muito grato à Unisc também. Eu sou bolsista programa Unisc de iniciação científica, então a Unisc sempre me apoiou, me deu apoio. Tenho ótimos professores aqui. Tive contato com o pessoal do mestrado, do doutorado, ali indo cumprir a bolsa, né? No Box 93, aqui no caso. Então, representa muito para mim, representa, digamos, uma finalização da trajetória, dizendo que o que eu fiz foi relevante. A Kayla e a Camila, acompanhadas das professoras orientadoras Edna e Silvia, fecharam a tarde de premiações. O troféu, conquistado na categoria Inovação, foi com o trabalho de desqualificação da vida e da saúde mental, rastros da Covid-19. Muitas questões que estão relacionadas, por exemplo, com a saúde de vida, com qualidade de vida, com bem-estar, a pandemia nos tirou. E com isso, a saúde mental das pessoas piorou muito. Então, a gente até coloca uma porcentagem, assim, em torno de 80% dos participantes, que foram em torno de uns 200 participantes, falaram sobre como a saúde mental deles piorou com a Covid-19. E aí eu falo sobre como isso aumenta muito a demanda na saúde pública sobre saúde mental. Isso representa toda essa trajetória, assim, que toda a pesquisa percorreu. E que é muito importante chegar num nível de agora coletando resultados, fazendo problematizações em cima disso. Então é muito importante, esse prêmio representa essa trajetória. Para o reitor da Unisc, este é um momento importante da universidade, pois reconhece os melhores trabalhos desenvolvidos pelos acadêmicos e professores. Trabalhos que certamente contribuem com a comunidade. É muito importante porque o trabalho da ciência é exatamente resolver os problemas da sociedade onde nós trabalhamos, onde nós atuamos, das comunidades onde atuamos. Então, sem dúvida nenhuma, a população precisa ter acesso a esses conteúdos.